Os nossos sólidos, a tela, o suporte e os pinos já estão prontos. Agora podemos montar a nossa prateleira. Nesta aula, vamos montar a nossa prateleira. Nós vamos fazer, na verdade, duas montagens, sendo uma submontagem, que nós vamos fazer do sólido, do suporte com os pinos, e a partir dessa submontagem, nós já vamos montá-las na tela. Então, vamos iniciar um novo documento. Eu vou clicar aqui e vamos iniciar uma nova montagem. Eu vou procurar e vou selecionar aqui o meu suporte. Eu clico em qualquer lugar e ele já deixa ele numa posição padrão, correto? Vamos então agora inserir mais um componente, o pino. Eu vou procurar e vou selecionar o meu pino. Vou clicar sobre aqui, sobre qualquer ponto. E eu vou fazer uma observação que eu acabei errando. No sketch eu fiz o pino com o diâmetro de 10, e na verdade ele é de 1. Então eu fiz a modificação desse meu pino para o diâmetro de 1, que é o mesmo do meu furo, correto? Então eu vou posicionar os dois, eu vou selecionar aqui este fundo, né? E ele vai ser coincidente com essa parte do meu pino. Só que eu quero inverter isso e vou dar um OK. Eu vou posicionar também aqui a entrada dele junto com o corpo do meu pino. Eu dou um OK e o meu pino está posicionado corretamente. E da mesma forma que eu fiz este, agora eu vou fazer para os quatro. Eu inseri agora o restante dos outros três pinos. Veja só como ficou. E eu vou salvar essa montagem e nós vamos fazer uma outra montagem agora fazendo o design da nossa prateleira. Então eu vou iniciar agora um novo documento, na verdade uma nova montagem, e eu vou selecionar aqui a minha tela. E observe que, da mesma forma dos pinos, aqui na minha tela eu diminuí o diâmetro do furo para o diâmetro de 1, né? O mesmo dos pinos, e consequentemente, então, eu aumentei o número de repetições. Agora, o que nós vamos fazer é bastante simples. Nós vamos inserir o componente, na verdade, nós vamos inserir a montagem que nós fizemos. Aqui está ela. Então, eu vou posicionar os meus pinos sobre os furos da minha tela. E assim eu vou poder fazer o meu design. Então vamos lá, vamos posicionar. Vou selecionar aqui a face do meu suporte. Vai ter que ser coincidente com a face da minha tela. Eu vou dar um OK com o meu botão direito. E agora nós vamos posicionar os pinos. Então, nós podemos fazer isso aqui de diversas formas. Eu vou selecionar, por exemplo, este aqui. Dou com o botão direito, OK. E eu já montei um. Agora eu vou adicionar mais suportes desse aqui e vou fazer um design para minha prateleira. Eu terminei de colocar agora aqui os suportes e assim nós podemos modelar aqui a nossa estante conforme a gente quer. Então, como você pode perceber, é daquelas estantes do tipo colmeia. Então, eu posso colocar e retirar quantos suportes eu quiser, eu posso fazer diversas geometrias, isso vai a seu gosto.